A oração de hoje, segunda-feira, dia 22 de abril de 2019, é com base no texto de Mateus, capítulo 7, versículos 7 e 8. Peçam e será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta será aberta, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e aquele que bate a porta será aberta. Não importa o tempo que demore, mas tenha certeza, Deus não se esquece de uma só de nossas orações. Por isso vale a pena orar, bater, pedir e insistir. Deus, nós estamos agora clamando para que o Senhor venha operar um milagre nas vidas daqueles que estão desesperados, batendo, pedindo e implorando. Pai bendito, olha para nossa aflição. Derrame das suas bênçãos sobre a vida de cada um. Meu Pai, em nome de Jesus, que haja restauração daquilo que se desfez, libertação do que está preso e cura do que está doente. Em nome de Jesus. Amém.